Bom, galera, aprende a falar português, desgrama, tá bom? Essa árvore que eu montei, no escuro ela parece bem bonita. Quando eu ligo a luz, o brilho dela acaba e dá pra ver os erros. Que eu coloquei dois negócios em uma folha só. Coloquei um negócio bem aqui, outro bem aqui, e um monte de bolinha aqui em volta, e os laços caíram. Os laços caíram, desgraça. E esse laço aqui, esse negócio, foi um sacrifício pra ter ficado em pé. E eu deixei a luzinha pra minha mãe, pra não levar um choque. Ela que botou a luzinha ali. Gente, só pra ver o tamanho dessa bola, o tamanho dela comparado à minha mão. É, sem contar que a minha mão é pequena, mas tá bom. E quem montou sua própria árvore, tipo, sozinho? Ou se você montou, ajudou a montar, escreve hashtag árvore. E Feliz Natal antecipado, senhoras e senhores destes mundos que se chamam terras. O que eu tô falando? Mas tá bom. Feliz Natal e Merry Christmas!